Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Eliezer Cavalheiro para mais um vídeo aí a respeito de pós-graduação. Pessoal, no vídeo de hoje eu quero falar com vocês aí de uma excelente oportunidade aí para cursar mestrado profissional em ciências forense pela Unifespa. Então antes de começar o vídeo eu gostaria de solicitar a você que ainda não é inscrito aqui no canal que está chegando agora, que faça sua inscrição, ative o sininho das notificações para não perder novos vídeos quando sair, curta, comente e compartilhe os vídeos do canal com seus amigos. Isso é muito importante para fortalecer o projeto aqui dentro do YouTube e lógico, né pessoal, me motiva sempre estar produzindo novos conteúdos aí para manter vocês sempre bem informados. Então agora vamos ao vídeo. Eu estou aqui, pessoal, no site da Unifespa, tá? Que é a Universidade Federal do Sudeste aí do Pará, beleza? E aí, galera, tem essa oportunidade aí, né, de pós-graduação em ciências forenses, certo? Eu vou estar deixando o link aí da o link do site na descrição do vídeo aí para vocês acessarem, beleza? Posteriormente. E eu vou trazer a notícia aqui para vocês e mostrar as principais particularidades, inclusive falar aí sobre o processo de inscrição, tudo bem? Então, pessoal, aqui, olha, na página central está falando aqui a respeito do mestrado profissional em ciências forenses, né, que vai ser ofertado aí pela Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará, através do Instituto de Geociências e Engenharias, tudo bem? Então, aqui vamos ver outras informações aqui que podem ter aí a respeito desse processo, beleza? Então, aqui, olha só, galera, as inscrições, elas estão aqui do dia 18 de outubro até o dia 28 de outubro, beleza? Já era para eu ter gravado esse vídeo, inclusive, infelizmente, eu ainda não tinha tido tempo, certo? E são 16 vagas, pessoal, pelo que eu estou percebendo aqui, beleza? Para começar agora no ano de 2022. Então eu vou clicar aqui para a gente verificar aí a respeito, né? Mais informações aí a respeito desse processo seletivo, tudo bem? Então aqui está uma notícia aqui do dia 13 de outubro, né? Que está dizendo a coordenação do programa de pós-graduação em ciências forense e sua comissão de processo seletivo da Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará, campus de Marabá, no uso de suas atribuições administrativas e em conformidade com a resolução número 011-2014 do CONCEP, estabelece em torno públicas as normas do processo seletivo do PPG-CF, curso de mestrado profissional em ciências forenses, para o preenchimento de 16 vagas para a turma de 2022, com início já no primeiro semestre, aí, galera, inclusive do ano que vem, né? Aí aqui tá dizendo que o edital pode ser consultado no seguinte link, beleza? Daqui a pouco eu vou clicar nesse link aí e já vou deixar de antemão aberto aqui o edital para conferir depois com vocês algumas informações importantes. Aqui abaixo fala sobre a respeito do processo seletivo para a turma de 2021, né? Então quando você for entrar nesse site é isso aqui, pessoal, é das turmas desse ano que já entraram nesse ano, inclusive, beleza? Então vamos lá, vamos dar uma olhada no edital aqui para a gente verificar algumas outras particularidades. Vou estar deixando também, tá pessoal, o link do edital aí na descrição do vídeo para vocês depois acessarem para fazerem a leitura completa aí, beleza? Aqui a gente vai fazer uma breve explanação, certo? Aqui está dizendo, olha, informações gerais vem dizendo que são quatro linhas de pesquisa, né? Aí vem aqui, pessoal, falando a respeito das linhas de pesquisa, né? Linha de pesquisa 1, linha de pesquisa 2, que já trabalha na parte de análise física e química em evidências forenses, né? A linha de pesquisa 1 é análise de evidências em crimes ambientais. A linha de pesquisa 3 é análise periciais de infraestrutura e obras públicas. Tá? E a linha de pesquisa 4 é na área aí, pessoal, de exames pormenorizados e tratamento de dados em evidências forenses digitais, certo? Aqui vem falando que o curso é de mestrado profissional em ciências forenses, né? É um curso gratuito, presencial, com duração de 24 meses, tá? Então, olha só, galera, é um curso, além de ser gratuito, ele vai ser ofertado na modalidade presencial, tá? E aí o objetivo do curso, né? Qualificar profissionais em níveis de pós-graduação de estricto senso, mestrado profissional, de modo a atuar no campo interdisciplinar das ciências forenses, proporcionando a ampliação de recursos humanos especializados para o suporte à tomada de decisão de aspectos criminais e ou cíveis, certo? E aqui, pessoal, o edital ele vem falando, né, que sobre os anexos que estão presentes no edital. O anexo 1 é do cronograma do certame, o anexo 2 é o modelo para o projeto de dissertação, o anexo 3 é uma tabela de pontuação e para análise curricular, né, o 4, formulação de declaração para seleção de ações afirmativas, né, no caso de pessoas com deficiência. O 5 aí, pessoal, é um formulário de declaração para seleção de ações afirmativas candidato autodeclarado preto, pardo, quilombola ou indígena. O anexo 6 é um formulário de declaração para servidores da Unifesp. O anexo 7 é um formulário de recurso, tá bom? E aí, galera,
Aqui vem falando o seguinte: excepcionalmente, em casos epidêmicos, o curso de mestrado profissional em ciências forenses poderá funcionar em regime remoto. Aí, relacionando à questão da pandemia, tá bom? Aqui fala sobre as vagas no tópico 2, que são 16 vagas, certo? 4 para cada linha de pesquisa, tá bom? E aqui no, né, no tópico 2.2 vem falando de como será a distribuição dessas vagas, beleza, pessoal? Aqui, olha só, gente, no tópico 3 fala das inscrições, né? Então, quem é que pode participar aí desse. Quem é que pode se inscrever, se candidatar a esse processo seletivo? Tópico 3.1.1 vem falar o seguinte: olha, estão aptos a participar do processo de seleção do mestrado profissional em ciências forenses para concorrer às vagas no referido certame graduados ou graduandos de qualquer área de conhecimento, desde que comprovem a conclusão da graduação até o período de matrícula para os alunos regulares da turma de 2022. Tá, pessoal? Então, qualquer curso aí, né? Alunos de qualquer curso podem participar aí desse processo seletivo. Período de inscrição, né? Ficará disponível aí das 23h59 até a partir das 23h59 do último dia de inscrição, tá? Então, tá no anexo 1 essas informações, né? Aqui, olha só, gente, processo de inscrição. As inscrições deverão ocorrer exclusivamente através da internet. Para se inscrever, o candidato deverá acessar o site da Unifesp nesse seguinte link aqui, olha. Inscrição pós-graduação.unifesp.edu.br e seguir a sequência de procedimentos descritos. Então você vai clicar nesse link para poder fazer a sua inscrição, tá? E aqui, pessoal, fala alguns documentos, né, que tem que ser enviados em PDF aí no momento da inscrição. Diploma do curso de graduação, frente e verso, histórico, tá, do curso de graduação também. O seu RG aí, né, documento oficial de identificação. O CPF também. Os candidatos sexo masculino aí precisam do documento oficial de quitação militar. Um comprovante de residência atualizado, comprovante de quitação com a Justiça Eleitoral. O projeto de dissertação, conforme a orientação do anexo 2. E o currículo Lattes, devidamente publicado na plataforma Lattes, tá, pessoal? Então, são esses documentos. Tem mais alguns aqui, olha só. Tabela de pontuação, preenchida e assinada pelo candidato. Todos os documentos comprobatórios informados nos itens da tabela de pontuação em um único arquivo PDF, conforme a ordem apresentada no anexo 3. E depois aqui vem falando, né, que se o candidato for de ações afirmativas, ele precisa fazer algumas particularidades também. E também no último tópico, para quem é servidor aí da Unifesp, beleza? Aqui no tópico 5 fala do processo seletivo, como é que vai ocorrer, tá bom, pessoal? Então, primeiro vai ser a avaliação do projeto de dissertação, essa vai ser a primeira etapa. Esse projeto de dissertação, ele tem caráter eliminatório e classificatório. Tá bom? Vai de 0 a 10 a pontuação, tá bom? E a nota mínima para a aprovação do projeto de dissertação é de 7 pontos, certo? Vamos lá, galera. A pontuação máxima atribuída para cada item do projeto de dissertação ocorrerá conforme as orientações no anexo 2. E será o seguinte: resumo vale 1 ponto, a justificativa 1 ponto, a fundamentação teórica 2,5, os objetivos vale 1 ponto, a metodologia vale 2,5, o cronograma 1 ponto e as referências 1 ponto, tá? Então vai ser dessa forma que vai ser avaliado aí o projeto de dissertação. Aí a etapa 2, galera, é a análise do currículo Lattes de vocês, tá bom? Que também vai de 0 a 10, certo? Eu acho que são só essas duas etapas aí, pessoal, tá bom? Mas vocês, de qualquer forma, vocês dêem uma olhada no edital, beleza? É para vocês ficarem... eu acredito que são só essas duas etapas aí. Análise do projeto e análise do currículo. Aí vai ter o resultado final para ver quem é que vai ficar com as 16 vagas. Aí vai ter o período de matrícula, tudo. Tá bom, pessoal? Vamos ver aqui, olha. Aqui fala no tópico 11, fala da possibilidade de bolsas. Está dizendo que não tem previsão, né, de bolsas para os discentes aprovados neste edital. Então, se você for aprovado, né, você já tem que estar preparado aí para arcar com os gastos, né, pessoal? Para terminar o mestrado aí, pessoal. Infelizmente, né, galera, o nosso país aí está sofrendo muito a questão de cortes orçamentárias aí na investimentos científicos, né? Isso é lamentável, pessoal. O Brasil, ele desse jeito, eu vejo coisas muito muito tristes e ruins acontecendo com esse corte de verbas aí destinadas à educação, à ciência e à tecnologia, né? É lamentável a gente passar por esse tipo de coisa, em pleno século XXI, em plena pandemia, né, galera? Mas, infelizmente, acontece, tá bom? Aqui, pessoal, já vem os anexos, né? Anexo 1, cronograma aí, tá dizendo que o edital foi publicado no dia 13, né? Então já faz aí o que
7, 8, 9, 11 dias, né, pessoal? Aí as inscrições elas começaram no dia 18, vão até o dia 28. Serão homologadas no dia 3 do 11. Aí vai ter as etapas aqui, né, pessoal, que vocês podem verificar aí no cronograma, beleza? Aqui, olha, o anexo 2 fala o modelo para o projeto de dissertação, tá? Aí tem algumas orientações aí de como deve ser elaborado esse projeto, certo? Anexo 3, a tabela de pontuação para análise curricular. Essa aí vocês têm que imprimir e preencher, tá? Para enviar no ato da inscrição, pessoal. Aí, galera, olha só, anexo 4, formulário de declaração para seleção de ações afirmativas para pessoas com deficiência, certo? O anexo 5 aí, pessoal, é pro pessoal das ações afirmativas, né? Sistema de cotas, tá bom? O anexo 6 é pro pessoal aí que é funcionário da Unifesp. Aí depois tem o outro anexo que é pra questão de recursos, certo, pessoal? Então, galera, era essa a oportunidade que eu tinha pra trazer pra vocês no vídeo de hoje, pessoal. Uma excelente oportunidade aí, né, pra você que gosta da área de ciências forenses, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, né? Não deixe de deixar o seu like aí pra fortalecer, tá? Quando você deixa o seu like, o YouTube entende que o conteúdo é relevante e ele começa a publicar para que mais pessoas possam assistir a esse vídeo, né? E aí meu trabalho aqui dentro da plataforma, consequentemente, vai crescendo, tá bom? Já gostaria de antemão de pedir desculpas pra vocês se vocês ouvirem algum barulho externo aqui ao assistir esse vídeo, galera. Porque, infelizmente, né? O momento que eu gravei aqui havia algumas turbulências, né, por perto, mas enfim, tá bom? Eu já pedi desculpas para vocês em relação a essa questão, espero que vocês compreendam. Então era isso que eu tinha para trazer para vocês. Qualquer nova informação a respeito desse certame, eu vou estar gravando vídeos e colocando aqui no canal para vocês também, tá? Então até o próximo vídeo, pessoal. Abraços.